Oh,
Yeah.
Curtimos Elvis e nós fazemos esse espetáculo para arrecadação de fraldas geriátricas, que o principal é o projeto da Roseli Bueno, ame, ampare e respeite os idosos. Eu acho que essa é a nossa bandeira, nós levantamos essa bandeira, estamos firmes com ela e não vamos desistir tão fácil. Tá bom? Muito obrigado pela ajuda e pela presença de todos vocês. Muito obrigado.